aqui. O motivo do barulho é essas buchas aqui, ó. Tá? Cada parafuso tem uma delas. Elas estão perdendo a maciez e o ferro já está batendo no ferro, aí tá dando problema. Problema não, um barulhinho, isso não interfere, certo? Só vai fazer mais barulho. Então, como o barulho não está alto, eu vou deixar essas aqui mesmo. Eu estou sem tempo. Vou deixar essas aqui mesmo, já que eu abri tudo isso aqui por trás, que é essa tampona aqui, enorme. Ela vai aqui aproveitar para engraxar essa rosca, né? Essa rosca aqui e outra rosca aqui. Então passa um pouco de graxa. Não precisa ser muita. Você passa um pouco de graxa no dente, aqui, ó, no vão do dente. Roda com o dedo, ou liga ela um pouquinho, né? Depois pega outro tanto e passa no outro vão. E roda um pouco, liga a máquina, né? Pronto. E daqui depois de um mês ou 2 você faz de novo. Beleza, gente? Depois eu vou mostrar ela montadinha aqui. Valeu.